Oi pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. Tô aqui no Capinhaçu, ó. Esse grito aí não ignora não. Meu marido tá gritando ali, meu filho tá lá embaixo trabalhando no trator. Eu quero mostrar pra vocês esse ninho de passarinho, ó. Olha que legal. Bem no baixinho, ó, quase no chão, na moitinha de capim. Vou mostrar para vocês, olha quem veio atrás de nós aqui. Burundanga, burundanga. Vem, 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 vem. Olha lá, ela trouxe três filhotes. Ela tem seis, né? Trouxe três atrás, ó. Vem, nega, vem. Ó, pessoal, daqui até onde vocês avistam lá, ó, no final, era tudo capinhaçu. Ele já cortou todo ele, ó, todo esse pedaço aqui, né? Olha lá onde está o trator, bem de longe. Aí tritura ali naquela máquina. Naquela máquina que está no trator. Ó, pessoal, o gado fica já sempre aqui esperando, ó. Esperando a hora de moer o capim para poder eles virem comer. Eu tô aqui, pessoal, hoje aqui em cima é porque eu trouxe uma semente para mim plantar aqui no meio do capinhaçu, ó. Tá bem limpo, né? Aí eu trouxe uma semente, vou plantar uma semente de abóbora, de algumas coisas assim, pepino. Essas coisas assim, ó, aqui tem bastante semente, mamão, jogar semente de mamão. Vamos ver o que que vai nascer, né? Tem bastante semente aqui também, tem bastante semente, ó. Esse pacotinho. Eu vou jogar uma semente por aqui, fazer uns buraquinhos com enxadão e já tá plantando. Ó, pessoal, aqui é a cocheira onde coloca o capim pro gato comer. Tem mais coxa ali pra baixo ainda. A vaca correndo ali, eu tô com um pouco de medo dela. Aqui, pessoal, no trator, falar bem alto, senão vocês não vão conseguir me ouvir. Tá meus dois filhos, o Robinho e o Renan. Tá os dois trabalhando no trator. Então, pessoal, eles trabalham aqui na fazenda. Eles trabalham, tratam gado, faz tudo, né, que tem que fazer. Agora, nesse tempo ainda, graças a Deus, já começou a chuvarada, para vocês verem como a terra já tá bem molhadinha, ó. Ontem choveu 30 milímetros. Graças a Deus, uma benção, né? Ó, não sei se dá para vocês verem, ó como tem morro, ó como tem serra por aqui, ó. É tudo um lugar muito morrado. É um lugar muito bonito aqui. Apesar de ser bem deserto, não é um lugar bonito. Olha o gado aqui da fazenda. Tem muito gado. E tem mais gado ainda no arrendamento. Esse aqui é um pé de sucupira, ó. Não sei se vocês conhecem. Sucupira. É até um remédio, é bom para dor de garganta, esse remédio, essa cupira. Aí pra lá tem bastante serra, ó. Ó. Eu trouxe o Renan, meu gurizinho, tá ali, ó, para poder me ajudar a plantar as coisas. E é esse o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu joinha. Compartilha com mais alguém. E tchau, fica todos com Deus.